Quer brincar, né? Você quer brincar, eu tô só vendo a vontade sua de brincar. Quer pular, não sei. Gente, é o seguinte, ó. Ô, pessoal, aqui está mais uma doação que eu e Madalena vamos deixar aqui nessa localidade. É uma pessoa que realmente tem lutado muito, merece. Nós fomos conversando ali embaixo, ela estava falando, ó, esse problema que aconteceu, que ela não merece passar por isso. Então aqui tem mais uma quantidade boa de roupa para ela e para o esposo dela, o seu João. Ela está lá acabando de tirar leite de uma vaca, aí eu vou entregar lá. E se ela, porventura, eu perceber que ela não quer que grave, então eu não vou gravar, tá bom? Às vezes a pessoa não quer, a pessoa fica um pouco acanhada, então eu não gravo. Mas se ela falar que pode, a gente grava. Tá joia? Agora, irmão, Deus abençoa muita gente na nossa cidade e a gente pega e faz isso, né? Então aqui tem umas roupas, pega, a senhora aproveita bem. Ah, se a Madalena trouxe, ela pode ter certeza que foi com muito amor mesmo. Ah, não, é coisa pior, simples, viu? É. Eu ainda estou usando, hein? Vocês viram a camisa de conta com ela? Mas é, porque assim, eu não importo, o que eu ganho, assim, ó, eu ganho de coração. A pessoa me dá, eu sei que dá de coração, e nós usa. Porque aqui na roça a gente precisa, né? Precisa, né? Tá tudo a peso de comprar, você não consegue fazer algo de nada. Não, e outra, compra uma camisa desse cara pra comprar na roça. É, nossa, eu fico muito agradecida, viu? Que Deus abençoe você. Eu não sei o que é, que a Madalena que separou, né? Mas aí que você morou porque a senhora é mulher, e ela separou as coisas da senhora lá. Aí eu falei, mas que ela foi pro seu João também, ela separou. Ah, onde, se vocês vier pra cá, se vocês tiver, porque tem uma senhora, ela faz tapete de blusa, de lã. Se acaso vocês tiverem alguma coisa que vocês quiserem trazer pra mim, eu faço pra ela. Só que aí ela tem que ser, ela pode ser daquela costura aqui, ó, industrial, ela tem que ser aqui de mancha. Ah, eu pode sei. Pode ser veinha, não tem problema. É crochê, é feito à mão. É de lã. Lã, linha. Então, mas feito à mão, né? É. Não pode ter costura. Às vezes tem umas que eu nem sei se é na mão aqui do pai. Eu sei que ela usa tudo. Pode ficar furadinho, direito dela. Ela vai desmanchando, emenda as linhas, tudo faz. Olha só. Ela já é bem de idade. Gente, pra quem não sabe, isso aqui é pé de fumo. Olha as florzinhas, ó. Pé de fumo. Eu tô meio no escuro aqui. Deixa eu voltar ali, desse lado. Ali outro. Olha que lindo que é aqui. Muito lindo. Isso aqui parece jurubeba. Não sei se é jurubeba verdadeira ou se é da falsa. E o outro é fumo. Deixa eu descer ali com o Cícero. Olha aqui, gente, represa linda. Os patinhos lá no fundo. Lá em cima tá a casa da dona Elizabeth, o curral. E ali tá o Cícero. Fala oi aí, Cícero. Oi, gente. Tá escuro. Você tá mais escuro do que já é. Deixa eu mostrar ele de perto. Estamos aqui olhando a represinha que ela fez, só que vai ter que limpar, ó. Tem que limpar, né, Dan? Como é isso? Chama isso aqui de água-pé? Será que chama isso aqui? Acho que é um tipo de água-pé, né? É, eu não sei como é que chama isso aqui, não. Mas ele tá proliferando demais, ó. Vai ter que arrastar toda aquela grama pra fora. Os patos ficam mais à vontade também, né? Sim. E aqui na beirinha da água tá um friozinho? Tá. Tá mesmo. Ali tem a mata. Mata bonita. Pequenininha, mas é bonita. Deve ter muito jacu, viu, Madalena? É, né? É lógico que se por acaso tinha um, já levantou o voo, já ficou bonito. Porque eles não ficam, né? Um ser humano velho, não fica. Esse vizinho aqui, bem, ó. Aí é uma grota? Um caminhozinho aqui. Será que aí era uma estrada? Não, as vacas têm que sair isso aqui pra subir pra lá, ó. Será? Uhum. Ó, tem que tomar cuidado aqui pra não escorregar, né?
Tô de bota de borracha, mas tem cocô de vaca pelo chão e barro. Tem um caminhozinho aqui, ó. Opa, não vale cair, que daí tô filmando, hein? É? E aquele buracão ali? É um buraco. De água, não é? Enxurrada? É. É isso mesmo. Parece que ele passa pro lado de lá, ó. Será que passa? O que é isso aqui? É uma cabeça de vaca? Não, é uma pedra. Mas tem alguma coisa aí. Esse barulho, será que é água? Ah, eu acho que a bomba d'água dela deve ser aí, né? Ah, é, aqui tem uma caixa d'água. Ó. Ah, não, é isso. O que é aquela frutinha ali? Olha ela aí, ó. Aqui é a frutinha. É mesmo. Isso aí é moranguinho silvestre. Aí. Tem mais ali. Tem um vermelhinho. Dá pra você não cair, não vai colocar no pau aqui não, que eu acho que o pau tá podre. Esse pau aqui tá podre. Mas pode comer mesmo? Eu comi um já. Mas você morreu, depois eu morro, né? Deu que pedra bonita? Eu vi, olha, eu achei que aquela era uma cabeça de vaca. Olha que pedra bonita. Olha, eu vi aquela, achei que era uma cabeça de vaca. Prazer. Aranha. Essa pedra aqui é uma pedra que tem uma qualidade que aquele amigo nosso lá falou pra levar pra ele ver. Aqui, ó. Que ele acha. Eu esqueci o nome dessas pedras aqui que eles falam aqui. Que fala que. Contém, acho que não sei se é uma porção de ouro aí dentro, alguma coisa assim, eu não sei se é ouro, diamante aqui de ouro. Olha ali, ó, tem uma clareira. Gente do céu, um pouquinho que a gente sai da cidade grande e vem do meio do mato, já muda tudo. Sim. Já muda tudo, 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 não tem nem comparação, ó. Nós é da roça, uai. Tem uma caixa d'água grande, né? É maior que aquela, né? É. E pode trazer pra cá. E após? Tá bem, aquele lugar que a gente tava lá, que eu vi, é aqui, ó. É. Mostra lá em cima. Olha os garrotinhos lá. Vai que mata fechada, né? Então, que lugar lindo, dá, né? Dá até medo, né? Ai, que bonito. Lindo demais, viu, gente? Será que tem onça aí? Deve ter. Às vezes não tem, não, meu. Você pisou bem na coisa aqui, nem viu, né? Ó. Formigueiro? É. Nossa, será que subiu? Não subiu, não, né? Morro arriba? Não, né? Aqui, mostra pro pessoal o que você fez aí. Onde que eu pisei? Onde que a Madalena pisou, gente, ó. Calcula. Lava pé. Bateu os pés aqui. Você porque... que chama lava pé? Ela não lava pé? Hoje tem sim, ó. Vem na bota sim. Ó. Eu, antes de sair daqui, que eu tenho medo disso. Apesar de que tô de calça por baixo, mas você sabe como é que é, né? Perigoso. Do jeito que eu tenho alergia a tudo. Uma picadinha de inseto. Ali tem uma qualidade de orquídea, tá vendo ali, ó? Aquela ponta lá, ó, já deu flor, ó. Olha lá. Bonita, né? Deve ser muito bonita, porque pelo jeito que eu tô vendo lá, que deu aquele... Pendão? Pendão, deve ser muito bonito. Deve ter muita árvore... Ah, é, como é que fala? De lei? Não, não só de lei, falo de medicinal, né? Medicinal? É. Ah, sim. Pra quem entende bem. Isso aqui não é jaborandi, né? É. Deixa eu ver. Não, não é não. Não? Não. Jaborandi é diferente. Deixa eu ver se eu acho um pé pra te mostrar. Vamos voltar lá? Samambaias. Uhum. Bonito, hein? Algumas qualidades de samambaias. Muito bonito. Aliás, essa samambaia aqui é, vamos dizer assim, é praga.
Tem muita. Que lugar gostoso, né, Dom? Verdade mesmo, esse dia. Pesada? Pegou o negócio. Quebra. Não, quebra, não quebra tão fácil, não. Aqui, ó. Ó. Olha lá, vendo? Olha que linda que ela é por dentro. Ó. Como ela é bonita? Bonita mesmo. Só ela lasca, né? Você tá vivendo no tempo da pedra lascada? Aqui é pedra lascada. Aí, encontramos um diamante, ó. Um diamante. Aqui o centro. O centro dela, que interessante. Ai, cortei minha mão. Ah, corta, né? Ó. Então, é pedra lascada. Tem sabor de sal, não. Vai lamber, não sabe se é um... Se é um minério de... Olha, metal pesado. Pegou uma pontinha aqui, ó. Doeu. Que bonita, bem, ó. Tá fazendo trabalho com ela, né? Dá. Muito bem. Mas não é diamante. Muito bem, né? Muito bem, né? Aqui, ó, o pedação dela aqui, ó. Você viu aqui? É, essa é grandona, né? De certo que ela veio rolando morro abaixo. Olha o grandinho aqui, ó. Esse? É. Tem certeza? Tem. Aqui, ó. Dá esses pendãozinho. E daqui você faz shampoo. Como ele tá num lugar muito bom, ele deu um ar muito bonito. Isso aqui, que ar. Que coisa que é essa aqui? Hã? Caiu uma semente aqui. Ah, aquela... Ali em cima, ó. Eles falam lixo de... Mas que é lixo de macaco que eles falam em cima? Ah, esse aqui que o Josué fez uma flor uma vez, né? Uma flor. Sim. Eu me se lembro. Vamos lá subir agora. Cuidado para não cair. Voltamos na represa. Já pensou se você cair aí dentro? Ah, eu saio daqui duro, gelado, doido para tomar um banho quente, porque a água tá gelada. Eu imagino. Gostoso. Olha lá os patinhos, ele saiu. Sim, é, sim. Tá vendo? Tava lá dentro do mato lá. Aqui, ó. Olha lá os patinhos. Dois patinhos na lagoa. Mas aqui são cinco patinhos na lagoa. Todos os patinhos sabem nadar. Deixa eu tirar essa máscara, que eu tô no meio do mato, não precisa, né? Todos os patinhos sabem bem nadar, sabem bem nadar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Cabeça para baixo, rabinho tadinha, para o ar. Tadinha, gente, a idade chegou. A idade chegou para mim. Essa é musiquinha de criança. Então, a gente vai ficando velho, vai ficando mais criança. Não, essa é ideia de criança. Vai ficando velho, vai ficando com atitude de criança. Olha, gente. Esquentou? Não deixa ele fazer isso comigo, não. Esquentou, gente. Foi? É que no sol tá quente. A musiquinha é portuguesa. Todos os patinhos. Sabe bem nadar, sabe bem nadar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. É. Cada um é cada um. Eles estão chegando mais próximo aqui, ó.
Eles estavam dentro daquele mato lá, pessoal, ó. Aquele mato lá na frente. Ali. Oi? Quiseram, então, ladrão? Chama-se ladrão. Cadê? É mesmo. Verdade. Aí, aqui é o ladrão. Muito bem. Muito bom. Um pé de essa peixe. Olha lá os canarinhos aqui, ó. O macho tem ali na estradinha. Mostra ali. Onde? Ali. Deixa eu ver. O celular é meio complicado lá. Ah, não dá. Não dá pra, dá pra ver, não. Mas são muito pequenininho. Agora vamos pegar a estrada e vamos embora pra casa. Pega subindo o morro aqui. Força, filho. Engata a primeira. Vai de ré, a ré, a marcha mais forte que tem no carro. Aí cai sentado. É, pronto. Acabou a graça. Ai, não passa assim. Ô, Madalena, o que você ganhou aí da Dona Elizabeth? Fala pra mim. É bambuzinho. Bambuzinho. Então, eu vi o seu Ayrton falando lá um dia e eu pensei que fosse isso daqui, gente, ó. Eu tinha certeza que foi isso aqui que ele falou. Só que eu não sei pra que é. Mas não foi isso aqui, não. Não foi. Foi esse aqui que ele falou, ó. Que cura problemas de rim, ó. E hoje, aqui na casa da Dona Elizabeth, eu tive o privilégio de ver ali um caraguatá. Caraguatá do mato. Isso dá um xarope expectorante que dá gosto de ver. E a Dona Elizabeth tem um lugar muito abençoado aqui, ó. Guaco, açúcar. É. Tem mais, Dona Elizabeth? Mel, né? Aí, ó, a Madalena ganhou, já vamos levar para plantar, gente. Assim que nós tiver a muda, porque ele vai virar uma moita, né? É. Aí a gente... Eu vou levar lá pra casa de mãozinha. A gente partilha também, eu vou mostrar aqui, ó. Vou mostrar para você, Dona Elizabeth tirou daqui, ó. Olha que moita bonita de bambuzinho, ó. Daí ela deu, agora nós vamos levando a muda pra gente poder plantar lá.